É tupi. Papatinha, você tá vendo a galinha, é? Da joia. Você tá vendo a galinha, é? Fala assim. Da joia. Da joia direito. Como você sabe da joia? Não! Ficou bonito. Uhum. Tá brincando com a galinha, é? Cadê a galinha? A galinha faz como? Cucurucu! A galinha faz como? Como é que a galinha faz? É? Olha lá o galo lá, ó. Thales, olha o passarinho. Sei. Faltou a lajota do passarinho. Vai voar. Daqui a pouco aqui tá cheio de passarinho por causa do mundo. Tá bom? Aí de noite tu tem que botar ele lá dentro, hein? É que ele não entra, ele fica subindo no telhado. Você tá brincando na casa da galinha? Olhinha, isso aqui que é goiaba. Depois tem que lavar a mão dele, viu? Esse que é goiaba.
Tá sujo, não quero não.